Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu, eu sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios. Exatamente, rapaz, estamos eu e o Alanios aqui, Sherlock Alanios, eu até dei um outro nome pra ele aqui, entendeu? Porque a gente tá esmiuçando tanto esse trailer do filme do Mortal Kombat que a gente tá vendo umas paradas aqui bastante interessantes. E esse vídeo, cara, a gente vai mostrar pra vocês como a gente pode ter descoberto como será a sequência de luta do Scorpion e do Sub-Zero, por que que eles estão naquele lugar ali que é a academia do Cole, onde ele treina, entendeu? E um detalhe também que pode ter passado batido por muita gente aí, do Cole preso pelo Sub-Zero durante a luta do Scorpion e do Sub-Zero ali. A gente vai mostrar pra vocês esses frames aqui em uns momentos bem específicos ali e teorizar também por que que eles estão nesse lugar, entendeu? Relacionado até à família do Cole. Mas antes de continuar, rapaz, se você curte o nosso trampo aqui do Meia Lua, esses vídeos de Mortal Kombat, o filme que a gente tá fazendo, deixa o seu likezinho aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E neste domingão teremos sorteio na nossa plataforma roxa, lá no Swift, galera. Nós já batemos a meta de subs aí já. E neste domingão a gente vai fazer um sorteio de um jogo lá de R$150. Você escolhe o jogo no valor de R$150. Ou se você quiser pegar vários jogos até totalizar os R$150 também, tá de buenas. E se você quiser participar, ainda dá tempo. Basta acessar a roxinha aqui embaixo no comentário fixado, nos seguir lá e dar um sub de graça utilizando o Prime Video, cara. Se você tiver vinculado aí na sua conta da Swift, entendeu? Ou se seu pai e sua mãe tiver e você vincular, você pode dar um sub de graça e concorrer a esse jogo delicioso, entre outras coisas que nós vamos sortear muito em breve pra vocês. Então, dê esse apoio pra gente lá. Vamos lá, meu querido Alanios. Pra gente poder começar a mostrar pra vocês essa análise dessa luta do Scorpion e do Sub-Zero que a gente fez, especificamente dessa luta, entre outras coisas que a gente percebeu também, eu vou trocar nossa tela aqui. E já estamos no momento onde o Sub-Zero está falando "I am Sub-Zero", antes dele começar a brigar com o Scorpion. E acho que a primeira coisa, Alanios, que é interessante da gente mostrar, eu coloquei o vídeo até em câmera lenta pra gente poder mostrando pra vocês aqui, é o seguinte: a gente tá vendo aqui, os dois começam a lutar, eles estão na academia do Cole, é possível ver porque aqui tem um octógono, a gente pode ver o saco de pancada lá no fundo, essas janelonas aqui também, ventiladorzão aqui mega congelado. Sub-Zero congelou o lugar inteiro. Ele tem esse hobby, entendeu? Parece no filme mesmo. Todo lugar que ele vai, né, Alanios? Ele gosta de dar uma congeladinha. É, mano. Como falaram, ele não economiza. Mas aí, ó, lembram que nos outros vídeos que a gente fez, nós mostramos o Cole nessa cena. Reparem que aqui não é possível ver o Cole em lugar nenhum. E a gente começou a se perguntar, mas caramba, como é que o Cole aparece ali do nada naquele momento onde o Scorpion puxa o Sub-Zero? Se a gente continuar vendo um pouco mais as sequências de luta aqui, ó, daí o Scorpion saca a sua kunai de buenas, a gente tem aquela cena onde o Sub-Zero dá aquele corte no braço do nosso querido Hanzo, congela o sangue dele e tudo mais. Vamos avançar um pouquinho pra frente? Isso aqui todo mundo já viu, tá cansado, tá careca de saber. E nesse momento aqui, Alanios, vejam só, ele tá criando o seu gelo com o pé e vejam ali, ó, vou até passar um pouco mais devagar, beleza, chegando aqui, ó, reparem aqui atrás que nós temos aqui, ó, um borrão preto com uma espécie de marrom aqui também, indicando, cara, isso aqui é uma perna. Aí, tipo assim, não, mas não parece não, pode ser qualquer outra coisa. Calma. A gente continua a cena, aqui, ó, já conseguimos ver melhor. E temos até movimento ali dentro. Continuando a cena, Sub-Zero manda ele lá, e o que nós temos? Jovem Cole dentro de um iglu ali, ó, que o Sub-Zero fez pra ele ali, e ele tá tentando quebrar na porrada. Avança um pouquinho aí, Caio, pra galera ver. Dá pra poder perceber mesmo que ele tá tentando socar o gelo, ó lá, ó, pra poder sair, ó. Ele tá numa posição, olha lá, aí ele fez um movimento, deu um soco no gelo, não deu nada, aí o Scorpion bateu na mureta de gelo ali, ó, daí a gente tem a continuação dessa sequência, ó, o Sub-Zero tá olhando pra ele, e daí chega um momento que ele saca a kunai de novo, o Scorpion no caso. Esse momento aí, ó, da luta, eu e o Alanios, a gente acha que tá fora, né, Alanios? Dessa sequência ali da parede. Exatamente, porque o Scorpion, ele defende uma espadada e lança a kunai no Sub-Zero. Daí a gente continuando, é a cena onde o Scorpion, ele manda lá a cordinha, o nosso querido Sub-Zero aí, ó, e ele puxa. Só que reparem o seguinte, mano, depois que ele puxar ali, ó, ele vai fazer a puxadinha de buenas, puxa logo. Aí o Cole Young já tá aqui embaixo, ó. Aí a gente começou a se perguntar, mas beleza, como é que aconteceu esse negócio aí? Antes a gente não tinha sacado que ele tava dando soco. O que que deve ter acontecido, né, Alanios? Quando ele joga o Scorpion naquela parede de gelo, o Cole Young deve ter conseguido quebrar nesse momento. Aí ele saiu do octógono ali, tentando fugir ou qualquer coisa do tipo, ou foi encarar o Sub-Zero. E o Sub-Zero, obviamente, foi pra cima dele também pra não deixá-lo fugir, porque o Sub-Zero prendeu ele por algum motivo, entendeu? Não foi à toa que ele tá deixando o Cole preso ali. Porque ele poderia ter matado o Cole, eu acredito também, mas não, deixou ele preso
preso ali quieto, pra poder brigar com o Scorpion. E é um momento onde o Scorpion deve se levantar depois da queda que ele teve ali, né, rapidamente. E vai, ele puxa o Sub-Zero com um arpão, Alanios, pegando no braço do Sub-Zero, né? A gente pode ver aqui, ó, onde o arpão tá pegando aqui, bem no bracinho do Sub-Zero, ó. Aqui, ó, aqui já dá pra ver melhor, ó. A gente ficou em dúvida, assim, tipo, pô, se ele mandou esse arpão, pegou nas costas, na cabeça, sei lá, ele debilitou muito o Sub-Zero. Já era, mas não, pegou no braço, ó. Então, provavelmente, essa luta deve continuar depois disso aqui, né, Alanios? Sim, provavelmente. E aquele momento onde o Scorpion, ele defende com a espada e ele manda o arpão logo em seguida, deve ser sequência depois disso, talvez. Então, a gente tem um momento onde eles estão brigando, o Sub-Zero derruba o Scorpion, o Cole se solta, né, do igluzinho lá, e aí o Sub-Zero vai atrás do Cole, e o Scorpion pega e fala, não terminei a luta, vem pra cá. Exatamente, cara. Daí, nós temos um momento aqui do Scorpion pegando fogo. Vocês lembram? Vamos voltar um pouco mais pra trás aqui, ó. Tá bem exatamente nesse minuto do trailer aqui, que eu até decorei, de tanto que eu vi. Aí, ó, a gente pode ver o Scorpion começando a pegar fogo e o Cole tá aqui do lado dele. Aqui, ó, já é uma cena, um frame de resolução da luta com o Sub-Zero. A luta já acabou. A gente só não sabe se, né, Alanios, o Scorpion matou o Sub-Zero aqui nesse momento, ou se o Sub-Zero de alguma forma fugiu, porque a gente não acredita que isso daqui ainda seja o fim do filme. Me parece ser uma cena de começo pra meio do filme, uma cena de primeiro encontro ali, provavelmente do Cole e do Scorpion, né? Inclusive, me ocorreu a possibilidade daquela cena do Cole, né, tomar o susto por ver o Scorpion no espelho, ser depois disso daí. Ele teve um encontro com o Scorpion e aí, depois disso, acontece o lance dele pegar e ter visões do Scorpion por algum motivo. É, a gente não sabe por conta da construção do filme como ele foi feito, entendeu? Mas, assim, pelo Cole já tá com aquela roupa estranha, aquela espécie de armadura e tudo mais, eu acredito que essa cena possa ser um pouco mais ali pra metade já, talvez até um pouquinho depois da metade do filme, entendeu? Mas isso aqui não deve ser luta final, eu acredito não. Eles devem fazer uma parada mais grandiosa pra essa luta final, entendeu? Eu acho até que isso aqui pode não ser o embate final entre Scorpion e Sub-Zero. Pode ser que isso aconteça em outro momento. Só que a gente tá nesse frame aqui por quê? Porque é o momento da conclusão da luta e a gente pode ver o quê? O Scorpion indo embora. Isso aqui ele tá elevando o fogo dele. Vocês lembram que ele faz o teleporte e tudo mais e fica uma chama. Quando ele se teletransporta, é usando fogo. Quando ele vai lá no 11, ele faz um W e pega fogo e acabou. Entendeu? É, isso é verdade, isso é verdade. Aí a gente pode ver, ó, que o Scorpion ele tá virando pra trás, ó. Ele deve falar alguma coisa com o Cole, alguma coisa assim e tal. E ele começa a virar pra trás, ó, lá, ó. E ir embora. Podem ver o corpo dele se movimentando pra poder virar lá, ó. Mano, peraí. Eu vi uma face de caveira? É, eu vi também. Peraí, mano. Ó, aqui, antes. Virou um caveirão aqui, mano. Olha aí, bicho. Por que que virou um caveirão ali, velho? Boa pergunta. Olha só, pegamos um momento incrível aqui no meio da gravação. Meu amigo. Scorpion aparentemente mostrando o rosto de caveira. Aí, cara, quem se perguntava aí se teria Scorpion com caveirão, mano, aí, ó. Se isso não for ele caveirão, é uma ilusão de ótica muito boa, na moral. Não, mas é caveirão, mano. Tava a máscara dele, dava pra ver o rosto dele bonitinho, do nada esse track distorceu, sabe? É isso mesmo. Isso pode ser um efeito do teletransporte dele, pra ele tá indo embora, entendeu? Eu não acho que seja qualquer outra coisa, porque aqui, do jeito que ele tá, a pose que ele tá, acabou a luta já. Mesmo porque no Mortal Kombat 11, se a gente for pegar a referência, uma intro dele, aonde ele vem se materializando, né? Então ele começa tudo transparente, e tal, e aí ele vai voltando com a pele do rosto e tal, não sei o quê. Da hora, mano. A gente não tinha percebido isso, percebemos na gravação aqui com vocês, cara. Tá aí, galera, ó. Quem queria Scorpion com esqueletão, tá aqui, mano. Achamos. Achamos Scorpion esqueletão pra vocês. Daí, Alanios, a gente tá ligado que isso aqui, pelo jeito, é o Scorpion indo embora depois da luta mesmo e tudo mais, né? A gente sabe que ele tá no lugar onde o Cole treina, que tá tudo congelado e tudo mais. E aqui, Alanios, nessa cena, a gente pode notar que o Raiden e o Shinsung, eles se encontram no mesmo lugar que o Cole treina, cara. Tudo congelado. A persiana, tudo quebrado ali, ó. E aí a pergunta é, por que desse encontro? O que será que eles discutem aí nesse momento, né? Até aí, a sensação é, houve uma tentativa de captura, a tentativa foi frustrada pelo Scorpion, e depois tem esse encontro
será que para discutir a respeito do Cole Young? Falar sobre o torneio, alguma coisa do gênero? Exatamente, né? Vamos combinar a data das lutas, falar, ó, deixa o cara em paz, tira o seu assassino daqui, você tá interferindo com as regras do torneio, alguma coisa nesse sentido. Para adiar algumas situações, para ter uma resolução de combates e tudo mais lá na frente, né? É interessante isso daqui, cara. E outra coisa, a gente pode ver que eles estão realmente no lugar onde o Cole treina, por causa dessas grades aqui que é do octógono, ó. E outra coisa que é interessante também, vocês lembram da menina no início aqui, ó, que tá junto com o Cole, que fala que é uma marca de nascença e tudo mais? Então, a gente começou a se perguntar por que que o Cole voltou pra onde ele treina, essa menina aqui, ó, pra onde ele treina, e o Sub-Zero tá lá, com o lugar todo congelado, extremamente congelado, e a gente começou a imaginar que pode ter alguma coisa relacionada à família dele, talvez, entendeu? Tipo assim, dele foi atraído pra lá pelo Sub-Zero pra poder salvá-la de alguma forma, não sei, entendeu? Porque a gente sabe que tem essa menina e mais uma atriz escalada no filme com o sobrenome Young também, entendeu? Que são a família dele. Agora a gente não sabe exatamente o quê, se ela é filha, se a mulher lá é namorada ou esposa, porque na sinopse não fala, e eu pelo menos não vi em lugar nenhum falando se é. Se vocês viram, comentem aqui embaixo. Eu tendo a imaginar a possibilidade do Cole ter ido lá pra pegar alguma coisa, sabe? Eu não consigo imaginar o Sub-Zero articulando o sequestro pra baitar o Cole, mas eu consigo imaginar alguém articulando isso e largando o Sub-Zero lá, né? Vocês sabem de quem eu tô falando. Você mesmo, né, Lance? Entendeu? Então, eu consigo imaginar o Shang Tsung articulando essa situação. Sequestra as meninas, e aí, Cole, ó, vem buscar. E aí ele chega lá e tá tudo congelado com o Sub-Zero esperando. E aí isso justificaria, inclusive, o encontro lá do Raiden falando, você joga abaixo, né, mano? E aí eu falo, é, fazer o quê? Entendeu? Então, essa construção faria sentido. Tem também a possibilidade, que a gente sabe que o Shang Tsung ardiloso, ele joga sujo. Então tem a possibilidade de isso ser utilizado também mais pro final do filme pra, por exemplo, obrigar o Cole a lutar com o Goro, né? Que a gente viu ali na luta de CGI que isso vai acontecer. Talvez seja alguma coisa nesse sentido. Eu não imagino o Sub-Zero articulando o sequestro, mas eu imagino outros articulando e colocando o Sub-Zero lá pra fechar o serviço, entendeu? Sim, exatamente. São muitas teorias aí que a gente tá bolando pra poder tentar entender o que acontece naquela sequência que ficou bastante curiosa mesmo por conta da participação do Cole ali, que a gente não tinha visto ele preso pelo Sub-Zero naquele iglu, como diz o Alanis. E aí depois ele se solta e tem a interferência do Scorpion no meio ali, sabe? Então muito da hora esse detalhe. E ele já tá com aquela armadura, aquela roupa que ele tá utilizando lá em Outworld também, lutando contra a galera, contra o Goro e tudo mais. A gente só não sabe especificar exatamente se é depois ou antes, mas é possível que seja antes. Porque a parte de Outworld deve ser o final do filme, onde vai rolar o torneio, as etapas do torneio e tudo mais. Só pra fazer um adendo, uma outra coisa que a gente descobriu um pouquinho antes da gravação, o Hanzo tá ali do lado da galerinha congelada. É verdade, tá? Aqui, ó. É um adendo pra outra situação que a gente comentou no vídeo ali, comentando sobre a situação do Hanzo, né, nessa cena. É, a gente pode ver o Hanzo aqui, ó, ajoelhado, chorando, né, triste pela família dele que foi congelada, no caso a esposa e o filho. Cara, é informação pra caramba pra vocês no vídeo de hoje, hein? É muita informação aí pra vocês. A gente descobriu caveirinha do Scorpion também, que a gente não tinha visto, entendeu? Durante o vídeo a gente viu. A gente tentou desvendar a sequência de luta do Scorpion do Sub-Zero, a gente acha que é mais ou menos por ali mesmo que a gente comentou. Então deixa aqui embaixo agora nos comentários, galera, o que que vocês acham disso tudo, entendeu? Que a gente falou sobre essas teorias da família do Cole aí ser usada de isca pra poder atrair ele pra algum lugar. Se vocês acham que aquela conversa do Raiden do Shang Tsung acontece de fato após essa luta que acontece no ginásio. Então deixa aqui embaixo nos comentários suas opiniões com base em tudo que a gente falou. A gente vai adorar ver aí de cada um. E não se esqueçam novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vamos ficando por aqui. Um beijo, ó. Gostou? Se eu dou uma olhada, um pouquinho esquerda e direita de cada de vocês. Até mais. Fomos!